acho que ela tá espremendo cravo nele. Eu acho. Agora. E ele tá com o celular na mão. Ah, aí que tu tá vendo. É. Nossa, aqui eu tô vendo mal. É que eu puxo o zoom. Eliane olhou para os lados. Eu tô tirando foto de repente. Ele tá se filmando. É. O tamanho dos cravos. Aí tu tá gravando. Ah, espera, agora tá gravando, ó. Deve estar escrito gravar. Isso. Visualiza aí o pessoal que tá aqui perto. E aí vai arrumando o zoom. Acabou. Ó, o zoom, meu Deus. Uhum.